Beleza, amor. Então já dei uma arrumada aqui na minha cama, no meu quarto, né? Desorganizada por aqui. Agora eu vou descer lá para baixo para poder organizar algumas coisas. Aqui algumas roupas, cobertor para lavar, botar para lavar e vamos que vamos. Bom dia, corações, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo bem? E aí, tem passado o final de semana bem? Espero em Deus que vocês tenham passado muito bem, meus amores. Deus possa estar abençoando a vida de vocês, de cada um de sua família, meus amores. Vamos para mais um vídeo aqui no nosso canal, já deixando aquele like, já se inscreve caso não é inscrito. Ative o sininho de notificações para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos aqui neste nosso canal, meus amores. Então, meus amores, seja todos bem-vindos, bem-vinda, você que é novo por aqui. Viu? Fica aqui com a gente, já se inscreve, já deixa um likezinho aí para nos ajudar aqui. Continua com a gente aqui. Esse canal é simples, mas é um canal que vamos estar todos juntos aqui nos compartilhando meu dia a dia com vocês, tá bom, meus amores? Vocês têm alguma coisa também comentar, comenta. Me segue lá no Instagram, que é neusalove, y no final, viu? Então vamos lá, vamos seguir, que eu vou seguir vocês também, tá bom, meus amores? Que Deus possa estar no comando de tudo, no controle de todos, de tudo, né, meus amores? Então, meus amores, hoje eu amanheci, tô com a dor nas costas e essa dor no braço, mas na verdade eu tenho que fazer as coisas, né? Isso também tem que se movimentar, a gente não pode deixar de se abater, ficar parada sem fazer nada, porque senão o nosso corpo vai acabar endurecendo mais ainda, né? Aí vai vindo mais as dores ainda. Então nós temos que nos movimentar e tudo, como vocês viram aí, né? Já troquei os forros de cama, vou pôr ali para lavar, ainda bem que era máquina, né? Põe lá. É uma dificuldade para me estender, mas eu vou fazendo tudo devagarzinho. Às vezes as pessoas veem aqui no meu canal, aí acham que eu tô boa, tô ótima, mas eu tenho que fazer as coisas aos poucos, vou fazendo e tudo devagarzinho. Ainda bem que tem aquela parte, né, de a gente colocar o vídeo para correr, porque senão eu passaria o dia e no outro dia esse vídeo. Mas graças a Deus tem uns momentos que a gente põe para correr e dá para levar, né? Isso, meus amores. Então vou colocar a roupa na máquina para bater lá e aí depois eu estender e aí vou ver o que eu vou poder fazer mais por aqui. Cuidado, muitas coisas para cuidar. Já joguei a roupa ali para baixo da escada. Olha. Então, né? Eu jogo assim. Vai lá embaixo pegar. Então, meus amores, ontem eu não saí. Ontem foi domingo, não saí, não fiz nada realmente. E tô com muitas dores aqui nas costas. Mas eu, meu colchão também, acho que ele tá me quebrando muito também, né? Aí que eu acho os meia-noite, tô com dor nas costas, acordo com dor nas costas. Mas eu acredito também que é o colchão também, que ele me ajuda quebrando. Mas não posso fazer nada por agora, comprar outro, não é nada, como vocês viram aí, né? Eu ainda tô parado, tô desde quando entrou a pandemia, em maio, quando entrou a pandemia. Que eu fiquei ruim mesmo com esse problema que eu tô, como muitos já sabem aí. Para quem não sabe, é o problema de nervo ciático, hérnia de disco. E até hoje eu corro atrás, já fiz três perícias, não fui aprovada. Agora, minha segunda-feira passada, que hoje está com 8 dias, eu fui em Tamaraju fazer a terceira perícia. E depois eu entrei no site, não estava conseguindo ver nada. Aí entrei com a doutora Paula, que é a advogada minha. Aí que eu tô arrumando para poder ajeitar esse negócio para mim. Ela tinha marcado essa perícia lá. Ela disse que a médica lá disse que eu estou boa, ótima para trabalhar. Ela viu minha dificuldade, ela me pediu para deitar. A cama é muito alta. Eu falei para ela que eu ia tentar. Ela disse: "Você tem como?" Eu falei: "Se eu tenho que tentar, eu vou tentar, né?"
E ela viu minha dificuldade para deitar. E ela ficou como mover a minha perna, doía bastante. Eu falava para ela que estava doendo muito, no lado do nervo ciático. E ela me deixou lá na cama. Só que isso não ajuda, né? Já mesmo eu acho para experimentar a vida da gente. Ela viu minha dificuldade para levantar daquela cama velha que tem lá. Essas camas velhas de hospital dura, é alta. O que vai fazer a perícia, já coloca a cama mais alta mesmo para ver, acho para testar a sua vida. Ela viu minha dificuldade para descer e tudo. Ela mediu minha pressão também. Ela disse que eu estava com a pressão meia, a uma pressão alta e tudo. E acabar disse que ela botou lá que eu estou ótima para trabalhar, que eu estou boa. Então eu vou correr ver meus papéis também. Porque desde quando entrou essa pandemia, eu não estou recebendo nada, nem do INSS e nem da prefeitura para o trabalho. Então, vou correr atrás também, porque já está quase sendo também o atestado, o outro atestado, que o médico sempre vem me dando atestado, mas o outro que ele me deu de 6 meses, já está praticamente quase sendo. Vou lá pegar meu papel também para trabalhar, né? Vou ver que dia aqui pegar para trabalhar. Vou ver o que que eu posso fazer, vou ver o que que eu posso trabalhar lá, o que que eu posso fazer, que ainda tenho dificuldade ainda. Se caso com o movimento, um esforço pouquinho, pouco, eu já estou toda, parece que eu tomei uma surra de pau. Mas eu vou lá tentar, né? Porque eu tenho que trabalhar, não posso ficar esse tempo parada, sem ter nada, sem ter recursos de nada, né? E nem remédio também para tomar, porque tudo é gasto. Tenho que depender do marido para alimentação e para tudo, né? E dos trabalhos de antena que ele faz, porque foi muita dificuldade de trabalho também, tá? Muita dificuldade, né? Então eu vou correr atrás, me ver, e aí vou ver os papéis também, que a advogada vai entrar no processo para ver o que que acontece. Então é isso, peço vocês que torçam aí por mim, tá bom? Para que tudo possa dar certo, tá bom, meus amores? Vamos beber água, que tá um calor. Olha como é que eu tô toda suada. Não sei se vocês estão vendo o brilho ali. Aqui é tudo suor. Eu seco, chuva, mas é desse jeito. Então vamos nos hidratar com água. Água de coco também, se vocês puderem. Ontem até nós compramos água de coco. Meu marido, como ele é de São Paulo, ele não tem costume. Esse solão aqui na Bahia, em Porto Seguro, né? Não tem costume esse solão, e esse ano parece que o sol tá pior, meio mais quente. Já tava quase passando mal, dizendo que deu uma tonteira, quase desmaiando. E fomos medir a pressão tava baixa, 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 baixa. O homem mandou que ele comesse logo alguma coisa salgada. Aí eu corri, fui procurando salgado, né? Um salgado para ele comer, porque nós tínhamos ido lá na igreja. Arrumar lá, e ele ia mudar o negócio do relógio lá da igreja, do local. E aí, a gente teve que também comprar um negócio para entregar para uma pessoa que estava precisando, para a menina dela. Aí eu tive lá, ele me deu pressão, aí caiu baixa, eu tive que correr atrás para ir comprar um salgado para ele comer. Depois desse salgado, passando umas boas tempinho, ele sentiu a melhora. Então vamos beber água, vamos cuidar da nossa saúde, porque saúde é que interessa, o resto não tem pressa, não é isso? Às vezes vocês podem falar assim, ah, tá dentro de casa porque não bebe água no copo. É, quando eu for dormir, eu levo a garrafinha de água pra lá, né? Aí toda hora que eu assusto, eu bebo bastante, eu bebo água, porque minha garganta fica muito seca, mais à noite. E aí eu já enchi ali e tomamos, né? E outra também, às vezes eu ponho. Desculpa, Virgínia. Às vezes eu ponho sempre na garrafa assim, pra me lembrar que eu tenho que tomar bastante água, porque. Eu sou assim, de dia sou muito difícil beber água. À noite que eu bebo mais água. Aí eu ponho na garrafinha para poder lembrar que eu tenho que beber água toda hora. Aí comprei o coco também, tomamos água de coco ontem, né? Aí eu gosto de abrir sempre comer a massa de dentro. Só que eu comi a massa aqui na beirada, aí lá dentro não deu mais para me comer, que aqui eu não tenho facão. E hoje tem um pouquinho de prato sujo, eu sempre de noite lavo tudo, deixo tudo escorrendo aqui. Mas ontem também eu lavei os pratos, deixei aqui e não guardei. Quando eu falei, ontem eu não fiz praticamente, não fiz nada. Aí
E aqui já foi alguma coisa, acho que de noite, acabou sujando e ficou aqui. Aqui é um pouco de lixo que eu bati o sumo com folha, tinha outra folha ali, né? Eu bati com salsa, tomei o detox e é isso, meus amores. Então, eu vou arrumar essas louças aqui e vou lavar essas vasilhas aqui. E quanto à roupa no tanque, já tá lá, eu já coloquei já, e aí vou cuidar. Então, meus amores, já lavei as vasilhas que estavam aqui, já arrumei, né? Já sequei. Então, já guardei ali. Aqui eu vou para me plantar. Olha o caqueirinho que os gatos tinham quebrado todas as plantas. A minha irmã cortou tudo aqui. Aí agora tá nascendo essas folhinhas aqui. Vou comprar uma terra, vou colocar aqui e ver uma vasilha maior para poder acabar enterrando até mais alto para ver se dá. Gente, vou arrumar essas coisas. Eu tirei esse suco da geladeira porque eu vou beber um gole. Que meu marido comprou, gente, na sexta-feira, mas ele chegou que já no horário do pôr do sol. Eu tinha muitas coisas para fazer, não deu para arrumar. Essas coisinhas aqui também que ele comprou, aí faltou guardar ali tudo. Aí eu tô com arrumar tudo, vou higienizar e vou acabar guardando ali. Também o produto de limpeza também que ele comprou, ó, água sanitária, sabão líquido e amaciante, papel higiênico também. Aí eu vou guardar essas coisas aqui, porque não tem ovo aqui também. Botando o vídeo aqui, já organizei, já arrumei aqui as coisas, né? Já estão aí guardadas. Então é isso, meus amores. Eu ainda não tomei nada de café. Agora vou comer aqui uma bisnaguinha integral. Meu marido que gosta desse, muito dessas coisas. Sou muito chegada, não, mas vou comer um aqui. Tomar um suquinho. Max, os gatos, eita, os gatos, o Max, né, Max? Vem cá, Max. O Max tá aí gordo. Você sabe se essa gordura, a gordura, o médico disse que é o coração dele tá inchando. Então, vou tentar também a bagunça. Vou tentar dar uma organizada aqui. Essa bagunça que tá demais. Ô, Jesus, casa pequena, só é mais bagunça. É o gato que apareceu com os gatos, pariu na casa do Max. Já conseguimos doar o gato. Já conseguiu o local para castrar a gata. Já castrou ela, tá aí. Aí, espera ela para doar ela, porque já chega de gato aqui em casa, tem demais. E aí, acho que mais tarde eu vou dar saída com o Max, porque ele tem que caminhar. Para de esfregar aí! Tem que caminhar com um pouco. Então, é assim. Né, Max? Tá gordo? Tá igual eu, barriguda. Thank you.
estão ali competindo por 1,5 milhão, mas acho que só vai ter muita coisa também. Vamos ver ao vivo, vamos dar aquela espiada. Olha o café da manhã rolando. Os cobertores, já botei lá no sol. Deu chuvinha, deu sol. Ainda tem uma roupa aqui pra bater. E assim vai. Só que ainda tem mais uma roupa no tanque ali pra estender. Até hoje eu fico enrolando pra ir comprar a corda pra colocar ali. E vai, vamos almoçar, meus amores. É o almoço de hoje: arroz integral, feijão e pepino, tomate e o filézinho. Só o básico mesmo. Então vamos almoçar. Bom apetite para vocês, bom apetite para mim. Nossa, que tá muito calor, Jesus. Tive que tomar um banho de pé e cabeça. Todo dia, praticamente, tô lavando meu cabelo com esse calor. Meus amores, o vídeo de hoje ficou muito longo. Eu tive que apagar algumas coisas. Eu vou terminar por aqui, tá bom? Porque senão vai ser muito corrido. Vou terminar por aqui, meus amores. Fica com Deus. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau.